Dinner Guys! Pokemon! Uma pimenta, daquela que esquenta. Sou uma pimenta, queimo como fogo. Não sou muito comum, eu queimo como sol. Sou o número um. Sou uma pimenta, e daquela que esquenta. Sou uma pimenta, eu queimo sim senhor. Abra esse bocão, eu queimo a muitos graus, mas que um zilhão. Eu sou uma pimenta, uma pimenta, e daquela que esquenta. Eu sou uma pimenta. Ah! Ha ha! Game on!